Seja bem-vindo ao canal Previsão do Tempo. Previsão do tempo para os próximos 15 dias no Brasil, com o acumulado de chuva em milímetros, de acordo com o modelo ECMWF, no período de 12 de abril a 26 de abril de 2026. Inscreva-se no canal, estamos rumo aos 10 mil inscritos. Deixe o like, meta 1000 likes, e participe do hype do vídeo, meta 100 mil hypes. Vamos ver os acumulados de chuva previstos para os próximos 15 dias no Brasil.